Para o ativista evangélico Cacá Menezes, da Rede Sustentabilidade, a derrota de Bolsonaro explica a idolatria dos apoiadores do presidente. Ele diz: a partir de uma interpretação bíblica, o mito caiu, a idolatria caiu, e os profetas de Baal foram envergonhados. Agora, muitos pastores terão que inventar uma teologia para explicar tanta profecia sendo frustrada. Na Folha de São Paulo, aqui, ó, de ontem. Tá aí, Silas Malafaia. Deixa eu te falar uma coisa. Eu vou te dar uma palavra, vou dar uma palavra aqui. Ao invés de você falar que esses 7 milhões foram os rebeldes, eu quero te falar que os 7 milhões são 7 mil profetas que não se prostraram. E os 58 milhões são 58 de Isaías, que são aqueles do falso jejum, da falsa religião, daqueles que jejuavam e pranteavam, mas Deus não respondia do alto, porque no dia que jejuavam, só pensavam neles, não pensavam nos pobres desabrigados, nos trabalhadores, nos necessitados. Então fica aí também uma reflexão sobre isso. O número 58? 58 milhões. Isaías 58. 7 milhões que não se prostraram? Os 7 mil que não se prostraram a Baal. Vamos fazer esse paralelo profético aí, né? De repente, uma reflexão importante.